Oi gente, tudo bem com vocês? Bom, estou aqui com mais um vídeo e este é mais um desafio Melios. Bom, para você que me acompanha já sabe que eu estou aí participando do desafio Melios. Para você que está chegando agora também, já quero avisar que eu estou participando do desafio Melios. Eu vou deixar o link aqui abaixo para você clicar, entrar lá e deixar o seu voto lá para mim, tá bom? É 100% gratuito esta votação e você ainda concorre a um iPhone X. Bom, para você que não sabe o que é Melios, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo que eu fiz falando tudo sobre o Melios, tá bom? Mas eu vou fazer aqui um resumo rápido. Melios é uma empresa de cashback que reúne mais de 1.600 lojas, tá bom? Você faz compra nessas lojas através do Melios e recebe parte do seu dinheiro de volta. Então, você pode estar baixando a extensão no seu computador ou também baixando o aplicativo no seu celular, tá bom? Então é isso, gente. Para você que quer aí entrar e comprar, fazer suas comprinhas aí, Natal está chegando, você quer presentear alguém que você ama, entra aí nas lojas aí pelo Melios, tá bom? Faça sua compra para você estar aí recebendo o seu dinheiro de volta, tá bom? E para alguém, pessoal que pensou que Melios é só para influencer digital, não, Melios é para todo mundo, tá bom? Todo mundo que quer fazer compra aí através do Melios pode fazer, tá bom? E aí está recebendo parte do seu dinheiro. Bom, o desafio desta vez é a gente fazer algo que a gente domina, que a gente ama fazer, ou ao contrário, né? Algo que você quer fazer, mas que você não domina, independente do resultado que sair aí, se deu certo ou não, você está postando esse vídeo. Bom, eu resolvi juntar o útil ao agradável. Eu amo fazer artesanato e sempre quis fazer essa mini lareira, mas nunca tive a coragem de pegar para estar fazendo. Então eu resolvi fazer, aí surgiu aí o desafio, Natal está chegando, então eu resolvi estar fazendo aí essa mini lareira, gente. Eu amei o resultado, tá bom? Então, se você quiser saber como eu fiz essa mini lareira, se você quiser aprender aí a fazer, é só continuar assistindo esse vídeo, tá bom? A sua Black Friday pode ser muito melhor com Melios. Além dos descontos, você recebe em dinheiro parte do valor das suas compras em mais de 1.600 lojas online. É só entrar, ativar, comprar e ganhar. E o melhor de tudo é que é de graça. Cadastre-se agora e aproveite. Bom, gente, aí eu arrumei 5 caixas. O bom seria todas, pelo menos as 4 aí, fossem do mesmo tamanho, mas eu não consegui. Como vocês podem ver, ficou passando uma beiradinha pro lado de lá. Mas deu certo aí com essas caixas. Aí eu colei uma na outra com cola quente, depois eu coloquei essa menor no meio. Agora aí, eu vou colar, encapar todas as caixas com esse papel A4. Apenas na frente e na lateral, atrás eu não coloquei. Aqui eu vou usar papel Color 7 e cortei eles em retângulos. E vou colar por toda a caixa aí, por toda a lareira, apenas na frente também, lateral e em cima aí, como vocês vão ver. Aí eu encapei um pedaço de papelão para poder colocar nessa parte de trás aí. Bom, gente, então assim ficou a nossa mini lareira. Então agora falta colocar os enfeites. Eu comprei pouca coisa, mas eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Comprei esse saquinho com Papai Noel, os presentinhos. Comprei o pisca-pisca, aqui que é com 100 lâmpadas. Ele tem 8 funções. Comprei esse pestão aqui também,
Ele tem 2 metros e ele tem duas cores, 2 tons de verde, tá vendo? Aqui. E comprei também essa correntinha aqui, que vem com essa bengalinha, essas bolinhas e presentinhos. É. E comprei também esses papel celofane. Comprei o amarelo e o vermelho pra gente simular o fogo. E eu vou pegar também 2 rolos de papel, né, aquele de papel toalha, pra colocar, pra simbolizar também a lenha, tá? Então eu vou colocar aqui e o Ian vai me ajudar a enfeitar a nossa mini lareira. O que nós vamos fazer aqui, eu já dei enroladinho aqui no plástico aqui. E, não, você não vai entrar aí, amor. Vou colocar aqui. E vou colocar esses 2 rolinhos aqui. Aí vai ficar assim. Agora aqui em cima, eu vou colocar esse textão aqui. Vou colar com durex. Vou colocar essa correntinha. Espera. Se você quer aproveitar aí e fazer as comprinhas aí no final de ano, Natal está chegando, faça suas compras pelo Melios e receba parte do seu dinheiro de volta. Agora vamos colocar os presentinhos do Papai Noel. Acho que eu vou colocar ele aqui pendurado. O que você acha, Ian? Deixa eu ver. Ficou bonitinho. E para você que pensou que Melios é só para influências digitais, não, gente. Melios é para todo mundo que quer comprar, tá bom? Então aproveita aí esta boa oportunidade e faça suas comprinhas. Agora vamos no pisca-pisca. Bom, gente, eu vou começar passando o pisca-pisca aqui pelo fogo aqui. Pelo fogo de mentira. Se fosse fogo de verdade, eu não ia lembrar. Vou passar ele por trás aqui da nossa lareira, que ali tem um espaço que dá pra passar. Não se esqueça, gente, de passar, de clicar no link abaixo e deixar seu voto lá pra mim, tá bom? Você aí, votando em mim, você vai estar concorrendo a um iPhone X. Gente, então ficou assim, ó. Nossa lareira. Vai apertar, né? Vou mostrar pra
com Deus e até os próximos vídeos.